safado! Aqui? Virou, mané. Tá maluco? Tô segurando aí fora. Nada de mal. Tá indo pra escola. Já era, já era. Meu, esse tá se metendo, meu. Levanta com o vira rápido. Vambora daqui, vambora daqui. And more and more. It's like I've loved you all. You're the mirror to more. With a you finally understood who I am. Plan to. Oh, meu amor. Mas eu já tava com saudade. Se Deus quiser, meu amor, vamos ficar juntos e felizes pra sempre. Eu, você e a Nininha. O que foi? A gente tá sendo seguido. São dois caras. Eu tô com a impressão que esse carro tá atrás da gente desde a Urca, hein? Acelera esse carro. Você tá conseguindo ver quem é que tá seguindo a gente? Tá de óculos escuros, boné. É um gerião, capanga do Urca. Ai, meu Deus, será que não vai desistir nunca? Olha lá, cola. Cola nele que ele vai entrar no túnel, moro? Vamos pegar ele dentro do túnel, tá ligado? Capotaram. Vou parar na frente, tem um posto da polícia, vou parar pra dar queixa. Leva direto pro heliporto. Boas tardes. É, vamos pro hotel, lá ninguém vai seguir a gente, vamos. Achei que eu fosse morrer, mamãe. Amor, aqui no hotel a gente vai estar seguro, o Lopo não vai encontrar a gente aqui. Eu não consigo mais acreditar nisso. Mamãe, parece que tem vigias por todo lado. Que não, acredita, logo logo nosso barco vai chegar. A minha raiva do Lopo parece que só aumenta. Eu não gosto quando eu vejo você tomado assim por tanto ódio. Ele vai ter que dizer o que fez com a minha filha. Tô sentindo um aperto tão grande no meu peito. Parece que é um aviso, sabe, de que alguma coisa ruim vai acontecer. Eu não consigo pensar em outra coisa, a não ser na Nininha. Será que ela tá em perigo agora, nesse momento? Será que ela tá em perigo? Claro, claro. Meu Deus, ajuda a nossa filha. Faça com que nada de ruim aconteça com ela. Senhor Deus, por favor, livrai a Nininha de todos os males. Se por acaso ela estiver em perigo, por favor, estenda sua mão abençoada e salve a nossa filha. Alô? Alô, Clarice? Eu tive uma informação de que o Lopo descobriu o esconderijo do Daniel. Ele tá indo atrás dele, no hotel que ele tá hospedado lá em Angra. Lopo Júnior, você tem certeza? Tenho, Clarice. Tá bom, pode deixar comigo, eu vou avisar o Daniel imediatamente. Céu, por que será que ele não atende? Momento, não posso atender. Por favor, deixe o recado após o sinal. Alô, Dani. Dani, meu amor, sou eu. Liga pra mim urgente, pelo amor de Deus. Eu acabei de pegar um recado da Diana dizendo que o Lopo descobriu onde você tá e ele tá indo pra aí. Oi, Clarice. Diana, eu não tô conseguindo falar com o Daniel. Me diz aonde ele está. Eu vou tentar ajudar pessoalmente. Anota aí, Diana. Tá, só um instante. Ok? Uhum. Hello, YouTube. Atenção, atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Eu repito. Atenção, atenção e atenção. Daqui pra frente são só os meus comentários. Você já tinha pintado este verniz aqui que eu não gostei nem tão pouco. Então, comprei acetona que é pra poder tirar. E enquanto eu tiro, eu vou gravando, tá bom? Espero que não seja nada muito inconveniente para vós. E se eu estiver a ser inconveniente com alguém, peço perdão por isso. Mas é que... Yeah. Mas é isso. Hello, YouTube. Como é que vocês estão, queridos? Eu estou bem, graças a Deus. Engrandecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, para quem sabe ler, já leu. Para quem não sabe ler, com carinho e com respeito, eu explico. Eu estou a dizer que é a continuação da parte... parte que é esta aqui, 19, acho. Já na parte 20, que se Deus me permitir, eu vou postar amanhã. Aqui, neste belíssimo e abençoado canal. Mas antes de eu começar a falar muito sobre a parte 20... Não, 19. Deixa-me primeiro explicar como é que as coisas funcionam. Essa aqui é a parte 20. Não sei vocês,
Um jeito de me certificar, eu vou deixar tudo muito bem escrito aí no título, tá bom? Mas é isso. Deixa eu explicar como é que as coisas funcionam aqui primeiro pelo canal, antes de eu começar a falar muito, né? Mexeu-se. Com certeza mexeu-se. Porque eu não havia deixado desse jeito. Também não tá muito bom. Essa minha ring aqui às vezes me chateia. Mas agora tá melhor. Então, deixa eu explicar como é que as coisas funcionam. Vocês, as histórias geralmente ficam nos primeiros minutos. E os comentários ficam nos últimos minutos. Então, se vocês quiserem assistir as histórias sem precisar assistir os comentários, isso aqui é muito simples e barato, tá bom? É só vocês assistirem os primeiros minutos de cada parte. E aí, quando a minha intro aparecer, quando eu começar a falar, vocês podem interromper o vídeo, esperar eu postar a próxima parte e assistir os primeiros minutos da próxima parte, que não tem problema nenhum, tá bom? Vocês, que fique bastante claro que eu estou a tirar o rosa, mas eu volto a pintar o rosa novamente. Eu estou a tirar o rosa porque eu tentei pintar ontem à noite. Eu não sou manicure. Aqui na minha cidade tem boas manicures, pessoas que fazem perfeitamente unha. Mas eu estou a tentar aprender a fazer as minhas unhas sozinhas porque eu gosto. Tá bom? Eu gosto. Se algum dia eu sentir vontade de ir ao salão, eu vou. Mas, Então, eu tentei pintar ontem à noite. Ficou muito horrível, muito horrível. E como já era um... zero, acho que já ia para uma da manhã, da madrugada. Eu estava exausta, eu queria dormir e acabei deixando. E eu também não tinha comprado acetona, então acabei deixando. Amanhã eu tiro, amanhã eu tento organizar novamente. E é o que eu estou tentando fazer isso agora. E uma pausa para esclarecer. Mas eu estava dizendo o que você já... Eu estava dizendo aqui para frente, são só os meus comentários. E também estava explicando como é que as coisas funcionam. Assistam os primeiros minutos de cada parte e podem perfeitamente ignorar os últimos minutos, tá bom? Ignorar os minutos em que eu falo. Vocês podem por aí assistir os primeiros minutos. E depois, quando vocês verem que eu já estou a falar, que a minha intro já apareceu e tudo mais, podem sair do vídeo, não tem problema nenhum, tá bom? E outra coisa que é muito importante é que vocês ativem o sininho de notificações. Porque quando vocês ativam o sininho, o YouTube, ele entende que vocês gostam do conteúdo e passa a vos notificar toda vez que eu posto um vídeo. Mas eu não gosto do canal, eu não gosto das suas histórias, eu não gosto dos vídeos. Não tem problema, queridos. Quem não gosta do meu canal, quem não gosta das minhas histórias, não tem problema, não precisa assistir, não precisa visualizar, não precisa fazer nada disto. Pode simplesmente procurar outros canais aí pelo YouTube e fazer parte desses outros canais, que não tem problema nenhum, sério, eu não me incomodo mesmo. E outra coisa, assim, que é muito, muito, muito importante mesmo, é que vocês ativem o sininho de notificações. Porque quando vocês ativam o sininho, o YouTube, ele entende que vocês gostam do conteúdo e passa a vos notificar toda vez que eu posto um vídeo. Para vocês que não gostam do meu canal, não precisa ativar o sininho, não precisa fazer nada disso. Eu não sei se eu já disse isso, eu estou baralhada por fazer duas coisas simultaneamente. Fazendo concentrada já sai mal. Imagina então fazendo desconcentradas, fica pior. Mas pronto. É isso. É isso, vocês. Sigam no Instagram. O link está aqui na descrição do vídeo. Por favor, ajudem-me a chegar aos 1000 seguidores. Também queria pedir que vocês ajudassem a se inscrevendo no meu canal Pessoal Cowboy. O link está aqui fixado no primeiro comentário. Eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar esta força e vamos lá. Obrigada a todos que estão aqui ajudando o canal a crescer. É isso. Queridos, na parte anterior vocês viram o que aconteceu. Na parte anterior vocês viram que o Danilo e a Clarice... Daniel, né? No caso. E a Clarice foram seguidos. Eles conseguiram despistar, foram parar na casa da mãe da Clarice. O que foi bom, porque o Daniel aproveitou fazer as pazes com a sogra. Só que não durou muito tempo, porque o que eu já tinha dito na parte anterior, o psicopata do Lopo tinha homens seguindo a Clarice em todo lado. E eu achava muito arriscado a Clarice querer se encontrar com o Daniel. Porque ela acabava levando os homens do Lopo exatamente para onde o Daniel estava, percebe? Então, eu achava aquilo nada bom, nada legal. Mas ela insistia em ir, foi o que aconteceu nesta parte. O Daniel acabou fugindo sem a Clarice, mas depois eles combinaram de se encontrar, como vocês bem viram.
A Clarice foi encontrar o Daniel e acabou, sem querer, levando os homens do lobo exatamente para onde estava o Daniel. Percebe? Eu não sei se eles não conseguiam entender que eles precisavam dar um tempo nos encontros dele para o bem do Daniel. Eles não conseguiam entender isso. Eles achavam que era a casa da mãe de Joana, que eles se encontravam e iam embora, se encontravam e iam embora quando lhes dava na telha, mas as coisas não funcionam assim, amados. As coisas não funcionam assim. Então, o Daniel descobriu, aliás, o Lopo acabou descobrindo mais uma vez o paradeiro do Daniel. E desta vez aqui, a Diana teve informação, até porque a Diana estava ajudando a tentar provar a inocência do Daniel. Porque quem... Vocês ainda não assistiram a história da Diana, mas vão assistir. Ela meteu os ensarilhos por ter ajudado o Daniel. Mas pronto, ela está tentando provar a inocência do Daniel. Espero que ela consiga. Então ela acabou descobrindo que o lobo estava indo exatamente para o esconderijo do Daniel. E ligou para a Clarice para poder informar, para ver se a Clarice faz alguma coisa. Para ver se a Clarice consegue ligar para o Daniel e informar, sei lá, alguma coisa. Então a Clarice tentou ligar para o Daniel, que como vocês bem viram, está a dormir. O celular deixou no silêncio e não atendeu. Então se vocês querem ver se ele... vai encontrar a Clarice ou não, se vocês querem ver se o Lopo encontra o Daniel ou não, como é que isso tudo termina, o que vai acontecer, eu vos convido a assistirem a próxima parte, no caso, que eu vou postar amanhã aqui no canal, se Deus me permitir, queridos. Vemo-nos lá e sem mais demoras, sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã em 3, 2, 1. Tchauzinho! Já tirei.